Fala pessoal, Ah, eu tive um problema com a minha Horizon 250. Ela começou a apresentar um barulho muito alto no motor. Eu vou mostrar para vocês como que estava esse barulho. Bom, como deu para notar, então tava um barulho muito alto, um barulho muito assustador. Tanto que eu fui em duas oficinas. Nas duas oficinas, os mecânicos eles haviam diagnosticado através do barulho que era biela, que era pistão. E eu não fiquei satisfeito com esses diagnósticos, porque eu não. Poxa, a gente sabe que é muito ruim mexer em motor de Horizon 250. Tanto em achar um mecânico bom, quanto questão de peças também. É muito difícil. E aí eu decidi que eu mesmo ia tentar resolver, ia tentar fazer alguma coisa a respeito disso, que eu tiver, ao que tivesse ao meu alcance, né, ao meu conhecimento. Aí eu dei uma pesquisada no YouTube a respeito de barulho de motor da Horizon 250, só que não tem conteúdo, não tem esse tipo de conteúdo na internet. Então eu comecei a me basear a Twister, CB300, outros modelos, porque afinal de contas motor é motor, né? Então, com isso eu analisei e vi que um dos primeiros itens a ser analisados, né, que causa ruído, barulho no motor, é o acionador de corrente de comando. Tá. Tentei desmontar em casa, porque, pô, eu não ia gastar dinheiro para tirar o acionador de corrente de comando. Eu vi na internet que, pô, dois parafusinhos ali sai. Só que na Horizon 250 é bem diferente. Não, a gente não tem espaço suficiente. Eu tentei desmontar em casa, tá? Só que me faltava ferramentas. E pô, tinha que desmontar o motor de arranque, tirar o motor de arranque fora, a caixa de ar fora, porque não tem espaço, não dá para acessar os parafusos do acionador. E com isso eu fui numa oficina. E nessa oficina só tinha um mecânico, né? Geralmente tem três, mas só tinha um. O mecânico me propôs doar as ferramentas para que eu removesse o acionador. Lógico que ele cobraria, né? Pela utilização das ferramentas, mas num valor bem simbólico. Então eu aceitei e eu mesmo removi. Na oficina eu consegui remover o acionador de comando, da corrente de comando. E olha como ele estava. Não sei se vai dar para focar aqui. Ó, ele está comido. Ele está comido e está com jogo. E o acionador ele não pode ficar com jogo, porque a função dele é tensionar a corrente. Uma vez que ele está com jogo, a corrente não fica tensionada, fica folgada e vai fazer barulho no motor. Comprei este acionador da Plasmoto, tá? Plasmoto é a marca. Compatível com XR, Strada, CBX Twister. Coloquei na moto, dei partida, resolvido, tá? A moto ela voltou a ficar silenciosa e eu já tirei aquela dor de cabeça, né, de você estar com uma moto, ela tá fazendo barulho no motor, aquele receio da sua moto quebrar e você não conseguir arrumar por falta de peça. Então, por hora, problema resolvido. Até porque a minha moto ela tem apenas 37.000 km. Então, se isso acontecesse de zoar pistão, biela, seria por um total desleixo da minha parte. Não é, e eu não sou desleixado para deixar esse tipo de coisa acontecer com a minha moto.
Então, é isso, tá? Eu espero ter ajudado. Infelizmente eu não consegui gravar, né, eu retirando, desmontando, até porque não tinha condições, né, de fazer isso na oficina, né? Além de ser chato, era a primeira vez que eu estava desmontando, então não ia dar muito certo a gravação. Mas o que eu fiz foi isso: removi a caixa de ar, removi o motor de arranque para conseguir ter acesso ao acionador da corrente de comando. Agora eu vou ligar a minha moto para vocês ouvirem, né, a diferença do barulho do motor. Talvez pelo celular vocês não tenham a percepção, né, da diferença, mas uma coisa eu posso afirmar: tava um barulho horrível e agora ela está extremamente silenciosa.